Hoje eu estou no Templo Cervejeiro da Backer para o lançamento de duas cervejas, a Reserva e a Julieta. Cervejas, né, Paula Lemos, que chegam premiadíssimas, né? É, e Paulinho, você não tá aqui, né? Vou puxar sua orelha. Mas você tá muito bem representado, viu? Pois é, hoje nós estamos lançando no mercado dois novos produtos da Backer, com muito carinho, como sempre, né? A Reserva é uma cerveja muito esperada por nós, proprietários, porque ela passou 1 ano e 3 meses em barris, dentro de uma sala com temperatura controlada. Nossos cervejeiros sempre, todos os dias, monitorando. Enfim, foi uma cerveja que nos deu muito trabalho, mas que nos trouxe aí uma medalha de ouro no estilo e o primeiro lugar, ou a melhor cerveja, né, que vai entrar no mercado agora deste ano de 2016, entre várias cervejas, eu acho que centenas de cervejas que estavam presentes lá em Blumenau. E a Julieta é uma fruit beer maravilhosa, é uma cerveja belga, super bem elaborada, onde nós fizemos várias receitas até chegar nessa que também trouxe para a Backer a medalha de ouro como a melhor cerveja no estilo. Então nós estamos super felizes, né? Porque além de lançar, nós estamos trazendo aí para o mercado mineiro dois grandes produtos e super premiados. Conhecimento de um trabalho assim, né? Muito importante para vocês, né? É um trabalho de toda a equipe Backer, do mestre cervejeiro, de todas as pessoas que participaram do processo de fabricação dessa cerveja, da família Backer, né? Agora, Paulo, queria que você falasse um pouquinho, né, do Templo Cervejeiro. A gente acompanhou, né, quando foi a inauguração. Eu queria que você falasse um pouquinho aqui sobre o espaço, que é maravilhoso, né? É, o Templo Cervejeiro, como todo mundo sabe, é a realização de um sonho da nossa família. Levou muito tempo para ser construído e, enfim, ser inaugurado. E hoje ele é uma realidade muito bacana para Minas Gerais. Hoje ele traz muitos turistas, muitas pessoas do interior do Brasil, vários estados, muitas pessoas, muitos turistas também de fora do Brasil. Então, é outro detalhe que também nos deixa muito feliz. Vem para somar na história da Backer. Sim, com certeza. O Templo Cervejeiro é um sonho. É um sonho, como eu disse, foi realizado. E os resultados que a gente tem, o retorno, o feedback que nós temos dos nossos clientes é fantástico. Eu espero que todo mundo venha. Ainda falta muita gente conhecer, né? Vem conhecer o nosso Templo Cervejeiro. É isso aí. Pauliella, né? Não vou falar nada, não. Elegantérrima, né? Como sempre, lindíssima. Obrigada, amor. Você também, viu? Obrigado por nos receber e sucesso aí. Obrigada. Com as novas cervejas. Fica à vontade. Paulinho, ó, tô esperando você, tá? Beijo. Quem realmente entende de cerveja é o Sandro Duarte, mestre cervejeiro da Backer. Eu queria que você falasse pra gente, Sandro, como que foi ganhar esses prêmios, né, da cerveja Reserva e Julieta, como é que foi? Assim, com a Reserva a gente até esperava, porque realmente era uma cerveja que estava diferenciada, a gente já percebia isso, né, ao longo das degustações. Foi um ano maturando, então ao longo das degustações a gente já foi percebendo que ela era uma cerveja que iria arrebanhar um prêmio lá, né? A gente não esperava de ser a melhor de toda a competição de inovação. E a Julieta foi uma cerveja que a gente foi crescendo a esperança nela de também fazer um papel bacana lá, ao longo do tempo também. Quando ela foi ficando pronta, o próprio pessoal que ia tomando a cerveja aqui com a gente no templo falava: nossa, a cerveja está maravilhosa. A cerveja está com um drinkability muito bom, essa cerveja está muito gostosa. E aí a gente ficou naquela assim, né? Será que vai, será que não vai? Quando a gente viu que ela ganhou medalha de ouro na categoria dela, né? Pô, a gente ficou muito feliz. Aí, de repente, eis que ela ganha também medalha de bronze como inovação, como a melhor cerveja, né? Junto com a Reserva. Então eu estava descendo com o prêmio dela né, da Julieta, e de repente me chamaram para buscar o outro prêmio da reserva, do proprietário. Mesmo, então. Foi sensacional, assim, eu não tenho como descrever a emoção, né? Agora, conta pra gente um pouquinho, Sandro, como, né, o estilo dessa cerveja, eu não sei se é a palavra certa, se é o estilo, conta pra gente, assim, como que é? São duas cervejas ale, né, são duas cervejas, uma é uma Belgian Fruit Beer, que é a Julieta. É uma cerveja feita com tamarindo e frutas vermelhas, amoras, framboesa, cereja, né? E ela é fraquinha, 4,5% de álcool, e tem uma drinkability muito boa, um pouquinho azedinha, assim, então você toma e é muito gostosa, realmente ficou muito deliciosa, um aroma muito bom de frutas. Já essa cerveja aqui, a Backer Reserva, né? Ela é uma cerveja estilo Old Ale. É uma cerveja que ela fica muito tempo em barris, né, maturando, então ela tem uma complexidade de aromas e sabores muito grande, porque na oxidação, durante a maturação dos barris, né, alguns ésteres vão se transformando, álcools superiores vão se transformando, e assim, hoje ela, por exemplo, ela tem notas de vinhos do Porto. Você toma uma cerveja com notas de vinho do Porto, né? O bourbon, oriundo do barris, de onde ela ficou maturando, mas o mosto, né, de origem dela, então assim, é uma cerveja bastante complexa. Agora, Sandro, para você, né, responsável por essas cervejas e outras aí do Templo Cervejeiro, né, é uma satisfação muito grande, né, de ver o trabalho reconhecido. Ah, sem dúvida, né, a gente no dia a dia aqui trabalha muito, né, uns amigos cervejeiros, eles falam, né, cervejaria é 10% de inspiração e 90% de transpiração, né. Então, quando a gente tem um reconhecimento desse por uma inovação, isso aí não tem preço realmente pra gente. Muito legal. É isso aí. Parabéns, Sandro, pelo excelente trabalho e sucesso. Muito obrigado. Muito obrigado. Parabéns para vocês também pelo trabalho de vocês. Outro sócio da Backer é a Lin Calil, que já está tomando uma cerveja aí das premiadas, né, a Julieta? Conta pra gente como é que foi receber esse prêmio aí. Olha, foi com bastante emoção, recebemos um prêmio em Blumenau, que é o Concurso Brasileiro de Cerveja, é um concurso mais disputado do Brasil. Então, ter uma cerveja, ganhar no seu estilo o ouro, que é a nota máxima, e ganhar em terceiro lugar, também na cerveja experimental, foi sim algo muito honroso para nós, com certeza. É a Backer fazendo, né, escrevendo seu nome aí no sucesso, né, mais um sucesso com essas cervejas, né? É, com certeza, o nosso objetivo é criar conceito e inovar, né, então com certeza esse projeto de Julieta, esse projeto da reserva do proprietário, é um projeto que desde 2014 nós trouxemos da Califórnia e viemos escolher resultado agora em 2016. Então, com certeza, é uma cerveja bem elaborada, onde toda semana houve degustação, 2, 3 degustações, no prazo aí de 12 meses. Então, acho que o amor, o carinho, veio o resultado. Então, ficamos bastante felizes, que é um estilo também muito interessante, que é esse Old Ale. E assim, é um sinônimo de reconhecimento do trabalho que vocês vêm desenvolvendo há muitos anos, né? Isso é o resultado, né, da nossa trajetória, na verdade. Cada ano a gente está colocando cerveja no mercado, mas estamos estudando cervejas e vendo realmente o produto que está em busca do consumidor. O Templo Cervejeiro mesmo é um protótipo, né, é um laboratório para a gente, onde a gente está convivendo diretamente com o nosso consumidor, com o nosso parceiro, com os nossos amigos, e ele está sempre deixando para nós essa expectativa. Então, nós, como fabricantes de cerveja, estão sempre em busca de inovar e criar conceito. Sucesso para você e com essas novas marcas aí de cerveja. Obrigado. E não podemos deixar de dar um brinde, né?